A voz da experiência. Sim. Ah, pronto. Daqui um dia vai ter muita manga aí, ó, de novo. Daqui uns 10 anos já tem manga aí. Aqui no Acaé, mano. Manga Marulho. Ah, lá é o açaizito. Oh, açaizito. Sim. E o barranco caindo, toda vez que chove cai um pouquinho. Aí, ó. Aqui já guarapendo. Já aqui, ó. Só quebrar aqui, tirar aqui, ó. Já vara. A água vai subir mais, ela vai chegar bem aqui essa água. Tá enchendo forte, né? Muita chuva, né? E a chuva já viu? Todo dia chovendo, chovendo. Na cabeceira também chove muito. Aí, ó, caiu aqui, ó. Ó a raizada. Qual o rio, né? Vai ser inverno grande, então não tá falando, vai ser inverno grande. Parece esse inverno grande, vai dar muito peixe. Vai dar muito peixe, né? Aí sim. Peixe de toda qualidade. Então vai ser bom então, se inverno ser grande, né? Vai ser bom. Mas também dá diarreia, cara. Dá diarreia por quê? Eles são gordos, peixe. Ah! Aí dá diarreia. Ah, é mesmo? Só se comer muito também, né? Mas se comer muito? Se comer, quando ele pescar, come a noite toda. E aí, dona Lela, diarreia. Faz mal demais. Todos vão estar gordos agora. Mas vão estar ovados ainda não, né? Qual o melhor para comer agora nesse período? Qual o melhor peixe? Tucunaré e qual o nome? Carauaçu. Carauaçu. É bom essa época. Tá gordo. Mas aqui não dá tucunaré aqui. Só em lago que vai dar tucunaré aqui. Lago. Nos lagos.